Salve, salve galera do mundo do poker. Aqui é o Tainha que vos fala. Sejam bem-vindos aí para mais um vídeo. Hoje trazendo aqui a segunda mão da semana do adivinha, a mão de Hero. Só lembrando aí que hoje tem 50k garantido freeze -out, inscrição de 110 reais galera. Hoje às 19 horas. Links para se cadastrar aí na Metropolitan Poker Club na descrição, beleza, galera? Vamos ver aqui é uma mão que eu joguei, é uma mão que foi jogada em NL40, o vilão abriu do TG, a gente deu call do CO. vamos tomar um outro call lá, ambos os jogadores aqui vão jogar de check, é, a gente aqui vai sair betando 3 quartos do pote. ambos jogadores recreativos com esse stack quebrado a gente betou no do flop vai betar agora no turn de novo. O jogador vai dar call. E aqui agora no River a gente dá check behind, ok, galera? Eu não vou betar aqui, eu vou dar check. Então fica aí a mão para vocês aí adivinharem. É só colocar aí no comentário, tá? Na parte de comentários aí do vídeo, vocês colocam: ah, eu acho que o Tainha tinha, sei lá, dama dois off, tá? E fazer o mesmo no vídeo anterior. Na sexta-feira eu estou divulgando o resultado e é só vocês se inscreverem aí, é, adicionarem o Instagram da Metropolitan que vocês estão vendo aí para estar tá participando aí da promoção, sorteio de R$ 30, reais, depois nós a gente vai variando com o banheiro, as camisetas e um sorteio de uma hora de aula comigo. Um abraço aí para todos.